Isso aí, galera. A primeira cobrança do Bruno Petróleo para o chupeiro Luciano, já preparado. Vamos ver ali o Luciano no gol. Bruno Petróleo, o primeiro batedor da equipe do chupeiro. Bruno Petróleo, camisa número 9, vai para a cobrança. Golaço, abrindo aí a cobrança para a equipe do chupeiro.